Você, profissional, está preparado para diagnosticar e tratar o bruxismo? E o bruxismo infantil? É de extrema importância, no momento que nós estamos vivendo, saber diagnosticar e tratar o bruxismo e o bruxismo infantil também. E como eu posso fazer isso? Vem estudar no Instituto Laura Moura Martins e aprender tudo a respeito de bruxismo com evidências científicas e também aplicabilidade clínica. Te esperamos aqui. Forte abraço. Tchau, tchau.